a realização do nosso sonho de poder morar num lugar tão bom como esse dentro de Lagoa Santa. Que eu fiz um grande negócio. Hoje foi o dia da abertura de vendas do Vila dos IPs e foi um sucesso, está todo mundo saindo aqui satisfeito, temos alguns lotes, corre para cá, escolhe o seu lote, vai fazer um bom negócio conosco.